Dia 18. Ao vivo. Ah, não esquece não, você é de Taubaté, né? Ao vivo. Ao vivo em Taubaté. Avenida do Povo. É aquela avenida que tem, é coberta, né, Solange? É coberta, é fantástica. Ah, é tão bom isso, gostei. Né? Eu acho super legal. Né? Então, dia 18, ao vivo, a gente vai estar lá, Sol. Aí começa às 2h10, mas quem quiser chegar um pouquinho antes, acho que a gente vai estar lá uma meia, né? Já vai estar lá? 1h15, a gente já vai estar lá. Por favor, então, eu quero muito conhecer você de Taubaté. E a Sol também. Eu também. Hoje é dia do seu direito, terça-feira. Bora lá pra gente aprender, aliás, um assunto que sempre dá o que falar. Mas antes, vamos refletir um pouquinho para alimentar a nossa alma e alimentar o nosso coração. Não adianta culpar ninguém, não adianta culpar nada. O que acontece na sua vida é resultado das suas escolhas. Culpar os outros é dar o poder da sua felicidade para quem quer que seja. Ninguém é responsável pela sua felicidade. Entrega para Deus, aí você vai ver a diferença. Esse é o nosso toque de hoje. Zóio Verde, o que tem no programa? Só o candidato ao Senado, Beto Richa, é preso em Curitiba e Palocci diz que Lula teve atuação direta em pedidos de propina. Bora conversar, participe do programa. Sol, tem tanto prêmio, mas tem tanto prêmio para quem tá em casa, eu vou falar um por um, tá bom? Tem um kit Ortovip para você cuidar da saúde da sua boca, você vai curtir, compartilhar e já concorre, tá? Você que é fã do Michael Jackson, também no Face, o rei do pop que a gente ama mesmo, né? Você pode levar para casa também um par de ingressos para ir nesse show cover incrível. Curtiu, compartilhou, você concorre também. Já no Instagram, tem um kit Tracta para você ficar ainda mais bonita. Você acessa @ falando nisso band, marca dois amigos e você já concorre também a este prêmio. E atenção, isso é muito legal até agora. Eu não vou mostrar o convite, só que é desse tamanho, tá bom? Tá, entendi. Por isso que eu não tô mostrando o convite. Mas entendi. Atenção, para quem for participar hoje ao vivo pelo telefone, é 3922-1387, fazendo uma pergunta. Tem que fazer pergunta, tá? Tá. Vai concorrer a um par de convites pro Vale Music Festival, Solange, nessa sexta-feira. Ah, o show muito bacana do Jorge Mateus. Então ligou ao vivo, a gente vai anotar o seu nome e vai ter um sorteio. Bastante prêmio para você, bora conversar bastante também, hoje é dia do seu direito. Bom, tem aqueles perrengues de sempre, né? Nasceu o neném, ué, cadê o pai? Sumiu. Solange, assim, é como você sempre fala, né? Mãe a gente tem certeza mãe, quem é, mas quem o pai é. Às vezes tem a dúvida mesmo. Então hoje a gente conversa sobre a paternidade de um filho. Exame de DNA. Será que o cidadão que você acha que pode ser o pai do filho é obrigado a fazer esse exame? Se ele não fizer, ele já é considerado pai? Tem que pagar pensão? Ele saiu de São Paulo, entende tudo. Aliás, é o que ele mais entende, esses perrengues. Chega aqui, doutor Ângelo Carbone. Muito perrengue, né, doutor? Vou te falar, seus agora de problemas fazer, acabaram. Seus problemas acabaram. Eu tô aqui, viu, mulherada? Quem poderá me ajudar? Nós vamos pôr fogo. Doutor Ângelo Carbone. No pai, vamos pegar esse pai aqui, fazer ele pagar alimento. É, na hora de fazer, né, Solange? Tem fila. É, não, acha que é uma maravilha. É fila. Agora, na hora de assumir, some todo mundo. É, exatamente. A gente tá levando de uma maneira mais leve, né? Porque é um assunto pesado, muitas mulheres sofrem porque os pais não querem assumir os filhos. É obrigatório o exame, doutor? Não é que é obrigatório, tem que fazer, né? Como é que vai provar que é pai? A não ser que você entra com a ação e ele fala que é pai, já e declara, como ele faria em qualquer cartório. Mas normalmente tem que entrar com a ação. O importante, mulherada, é o seguinte, ó, tá grávida. Já entra com a ação de investigação de paternidade e alimentos. E já começa a pedir toda a despesa que vocês vão ter com o pré-natal, com tudo, com o nenê que já está no teu ventre maravilhoso lá, e o hospital, e o quarto do nenê, tudo. Você já pede e vai logo, não brinca, não espera. Outra coisa, demora o exame no IMESC. O IMESC é um lugar especializado para fazer o exame de graça. É do Estado. Tenta combinar com a família e fala para o juiz, ó, excelência, essa parte a gente paga, é baratinho. Faz um exame lá. Quanto tempo sai esse exame? Ah, sai uma semana, senão pode levar 3-4 anos. Eu queria tanto que essa criança já tivesse condições. Outra coisa, mãe, quando ele engravida, você que é tudo bonito, que ele tira uma fotografia encostada assim, com a cabeça na barriga da tua barriga, ou dando um beijo na tua barriga, já tira uma foto lá, que a gente já entra com uma pensão, ou a investigação de paternidade, mais alimentos, e com aquela fotografia já dá para pedir uma liminar e começar a receber. Daqui a pouquinho a gente vai saber que tem algumas queridas perguntando aqui, a gente não vai identificar, querendo saber se pode pedir o exame de DNA, se é possível fazer no feto já.
Entendeu? Enquanto ela tá grávida, Luquinha. Não Caramba, sei. Tá adiantado aí, né? É. Tem que saber antes. Eu vou contar. Não, mas daqui a pouco você conta. Já, mas um beijo pra Paula Medeiros, do Morumbi, aqui de São José dos Campos. Hoje ela faz aniversário, tá com a gente. Obrigado pelo carinho. Agora a gente fica bem informado com as notícias da redação. O ex-ministro da Fazenda no governo de Lula e Dilma Rousseff, Antônio Palocci, afirmou em depoimento ao Ministério Público que o ex-presidente petista cuidou, em alguns casos, diretamente de pedidos de propinas. E a gente vai saber os detalhes de onde vieram esses pedidos com a nossa repórter Daniela Lopes. Boa tarde, Dani. Muito boa tarde, Solange, Lucas e a todos que acompanham falando nisso. Olha só, Palocci foi ouvido em junho deste ano por investigadores da Operação Greenfield, que apura irregularidades em fundos de pensão. Ele disse em depoimento gravado que Lula interferia nos fundos. Ainda durante o governo, Palocci afirma que o ex-presidente teve atuações diretas em pedidos de propina após a descoberta do pré-sal, que causou, em suas palavras, um clima de delírio político. Palocci também envolve o ex-presidente Lula no caso da compra de caças pelo governo brasileiro. Que acabou acontecendo a compra desses caças. E o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, deve ser anunciado ainda hoje como substituto do ex-presidente na cabeça aí da chapa do PT em frente à sede da Polícia Federal em Curitiba. Isso daí não aconteceu ainda. Bom, vamos virar um pouquinho a página. Um boletim médico do Hospital Albert Einstein informa que Jair Bolsonaro segue sem sinais de infecção e confirma, como a gente disse ontem, que o candidato à presidência pelo PSL vai passar por uma nova cirurgia. A gente vai ao vivo até São Paulo com a repórter Roberta Russo, que tem mais informações. Boa tarde, Roberta. Oi, gente, boa tarde para todo mundo. A gente segue aqui na frente do Hospital Albert Einstein, na Zona Sul de São Paulo, acompanhando o estado de saúde do candidato Jair Bolsonaro. O último boletim foi divulgado agora há pouco, às 10 horas da manhã. Ele ressaltou uma melhora aí na parte intestinal, foi retirada a sonda nasogástrica, que é uma sonda que basicamente controla o funcionamento do intestino. Com a melhora desse funcionamento, eles tiraram a sonda e o candidato vai voltar aos poucos a se alimentar normalmente por via oral. Ele só vinha recebendo nutrientes via sonda. Apesar disso, ele segue em estado grave, acompanhado pela equipe na UTI, essa informação oficial do hospital até agora, e não há qualquer previsão de alta. A gente lembra que ele ainda vai precisar passar por um segundo procedimento para liberar aí o trânsito intestinal, também tirar a bolsa da colostomia. Esse procedimento pode ser feito de 60 até 90 dias depois do primeiro procedimento. Até ele fazer esse procedimento, ele vai ter alta aqui do hospital e vai aguardar por essa nova cirurgia. A gente aguarda qualquer outra informação, pode entrar ao vivo, viu, Roberta? Tem imagens aqui da travessia da balsa em São Sebastião, também em Ilhabela, apenas 30 minutos, tudo muito tranquilo. Agora a gente confere as estradas com a Daniela Lopes. Alguma operação na Tamoios, Dani? Olha, Lucas, tem operação Parisiga no trecho de Serra da rodovia por conta das obras. No trecho de Planalto tem obras a partir do quilômetro 64 e atenção que no trecho 79 tem as obras de duplicação da curva. Então, nesses pontos, o motorista deve redobrar a atenção, mas o trânsito está livre, está normal neste momento. Na rodovia Presidente Dutra, nenhum problema para o motorista também aqui no trecho do Vale, Lucas. Obrigado, Dani. Boa tarde a você. Bora falar do tempo, porque amanheceu aqui em São José, friozinho, depois o sol estalou. Como é que fica agora à tarde? Em Santo Antônio do Pinhal, pequena possibilidade de chuva, com máxima de 19 graus. Aqui no Vale Ingaratá, máxima de 25. Em Pindamonhangaba, máxima de 27. E Bananal, pequena possibilidade de chuva, máxima de 26 graus. Litoral, o tempo fecha um pouquinho agora para tarde, mas sem previsão de chuva. Em São Sebastião, a máxima é de 24 graus. Em Taubaté, a máxima de 27. A chuva vem mesmo com força, mais para sexta-feira, viu, Solange? Uhum. Tanto que cai um pouco a temperatura, volta a máxima a 27 graus, mas tempo fechado no sábado. E o candidato ao Senado pelo PSDB, Beto Richa, ele foi preso em Curitiba. A gente já comenta com você, daqui a pouquinho também. Tem dicas para você que quer que seu filho aprenda uma nova língua. E no próximo bloco, daremos dicas para vocês de como utilizar o aplicativo Talking no aprendizado de seu filho em outro idioma. Took the 95 to get from